Olá! O vídeo de hoje é como lidar com as pessoas que falam mal sobre você. Primeira coisa, a pessoa que fala mal do outro, que se presta a essa condição de falar mal do outro, de criticar, o problema, na verdade, é com ela mesma. Então, perdoa, releva, passa uma borracha, deixa pra lá, reze por essa pessoa, ore por essa pessoa. Porque veja, somente os medíocres não são criticados e ninguém quer ser medíocre. A partir do momento que você levanta e faz algo de diferente, terão sim muitos seguidores, muitos elogios, muitas pessoas te parabenizando, mas também terá os haters, que são os odiadores, as pessoas que por algum motivo ficam com inveja, com ciúmes, ou veem em você uma capacidade que ela queria ter, ou veem em você algo que ela gostaria de ter também, e aí ela pega e te critica, te condena. Então, releve isso. Deixa pra lá. É melhor a sua estrela brilhar a ponto de ofuscar os olhos dos outros e isso ter essa repercussão do que você não fazer nada. Então, o problema é da pessoa com a pessoa. O problema é dela com ela mesma, não é com você. E não importa o que os outros falam de você, importa o que você sabe que você é. Importa o que as pessoas que realmente convivem com você e te amam sabem quem você é. E outra, críticas passam. O que vai ficar, o que vai eternizar é aquilo que você realmente é, é aquela sementinha que você plantou, que você regou, é o respeito e admiração que você conseguiu. Então, continue sua jornada, continue o seu caminho e não importa o que falam de você, afinal, nem Jesus Cristo agradou todo mundo, não é? Então, quer dizer, Jesus Cristo que só pregava o amor foi condenado, criticado, apanhou, então... Quem dirá nós, meros mortais, impossível agradar a gregos e troianos? Cada um tem uma mente, um pensamento, cada um está na sua própria jornada, com seus próprios conflitos e às vezes está tão contaminado de raiva, de rancor, de frustração, que precisa exalar, jogar isso para o outro que muitas vezes está fazendo algo bom para os outros. Então, o problema não é com você que está sendo criticado, o problema é com quem faz a crítica. Deixe ele com o seu próprio karma. A vida condiz a resolver esta questão, não cabe a você. E continua seguindo a sua jornada, mostrando a luz que você veio trazer neste mundo. Então, deixe pra lá, releve, não dê atenção, porque tudo aquilo que não dá atenção perde a graça. Então, a pessoa critica... Não dê atenção, ignore, deixa pra lá, porque sem atenção e sem influenciar você, isso não vai ter nenhum tipo de ibope. Então, essa é a questão de hoje, é como lidar com as pessoas que falam mal de você. Esse é o vídeo de hoje para você que gosta do meu canal, que quer se inscrever. Se inscrevam aí, doutora Michele Cunha, no canal do YouTube. Curta, comente e compartilha os vídeos para ficar por dentro das novidades. Clica no sininho para receber a notificação de quando tiver vídeos novos. Um grande abraço e até o próximo!